Salve galera, estamos mandando o treino aqui de costas, Bruto. Olha quem tá aqui comigo. Bruto, bom parceirão aí. Aí ó, é. Como vai ser o pós-treino? Um pacote de macarrão de cada. Um pacote de macarrão. E aí, o Célio? E aí, irmão? Vai vir? Carro baixo, Célio. Tem Célio com carro baixo, tem like. Os caras estão fazendo investe com muito carboidrato. Foda. O Célio de carbo baixo tá brabo com a gente. Triste, né, mano? Triste. Mas é assim. Dá-lhe moral. Eu saí desde o pré-conto, deixa eu comer até. Eu comer tudo, né, pai? É o mundo aí. Tá bom. Vamos olhar lá, galera. Zerou o aparelho. Hoje vai ser um treino focado mais em força, né? Às vezes a técnica vai deixar um pouquinho de lado. Porém, o movimento sempre bem executado. Sabe qual é o nome do treino hoje? Foda-se. É isso mesmo. Old school, né, pai? Ah, pai! Ai, ai, tá. Técnica é meu parceiro. Saiu no olho agora, ainda fui 6. Tem força não, eu procuro força e não acho. Deixa eu falar, rapaziada, a bomba. As bombas te dão força, mas se você não tiver carboidrato. Carboidrato no sangue, ela não vai isso, fazer. Isso. Deixa a energia no sangue. Carboidrato. Too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Quebrou aí, pô? Quebrou, pai. É o contrário, porra, não? Isso. É não? Bora, sério. Salve galera, saindo do treino. Mostra ali, ó. Gostei, claro. Dá um salve aqui, Muralha. E aí galera, vem com nós, hein? Tamo junto. A Karen aqui. Galerinha partiu, agora vou pra casa. Bater aquela refeição monstro que o Muralha aqui vai preparar pra nós. E é isso. Bom, rapaziada, pra quem não sabe, eu entrei realmente pro Casa Maromba. Eu vou ficar aí uma semana, vamos ver se eu fico mais tempo. E vai depender tudo de mim, né? Depender da minha dedicação, depender da galera comentando aí, gostando de mim na casa. Eu tô entrando como atleta, né? Eu vou tentar representar a Casa Maromba nos campeonatos. Então vou estar sempre postando aí foto, vídeo do meu cotidiano. Vou estar postando as coisas no meu Instagram também. Espero que vocês acompanhem lá, gostem bastante do conteúdo. E é isso, galera. Matando a curiosidade de muitos aí que andam perguntando. E agora eu tô aqui em São Paulo. Tamo junto, se inscreve no canal, lembrando, dá um que like. Amanhã, pai, você vai pegar outro treino, sendo que amanhã vai ser bíceps ainda pregando nessa pegada aí, monstruosa. Olha lá, agora eu tô ferrado, agora eu tô treinando com Muralha, só paulada. Fala aí, Muralha. Pai, meu parceiro de brutalidade aí, o bicho vai pegar, treino de força aí com nós. Só paulada, a gente foi treino de costas, bruto, treino de força, máximo de repetição, máximo de peso. O Célio foi no mercadinho lá, ficou com a crédito. E é isso, galera. Se inscreve no canal, deixa o like, curte aí, ativa o sininho e tamo junto.